Senhora da Aparecida, gente do céu. Aqui hoje a lapada é fraca. É o Brasil no jogo da galera. Vem jogar Brasil, que é o jogo da galera. Deus me livre, meu cagão. Bom dia, vidas. Comprem telecena, mas não joguem. Vários contatinhos, descendo e subindo. Vários contatinhos, descendo e subindo. Casei com a putaria e ela casou comigo. Irei rir da revoada e o terror dos compromissos. Fazer comida sempre me arremete a alguém. No caso, essa farofinha é Dona Júlia. A vovó vai fazer farofinha de calabresa com banana. Ela adora pouco. Ah, que saudade dos meus bichinhos, que saudade. Prontinho, aí eu deixo dar uma boa fritadinha. No caso, essa daqui é calabresa de frango. Mas pode fazer com a outra também, é só ralar. Aí, como eu quero que solte um pouquinho da açúcar da banana, aí eu vou colocar, deixa eu afastar aqui um pouquinho. Pronto. Aí eu coloco uma colherzinha. Batuque de margarina. O cheirinho. Aí eu vou colocar essa bananinha. Cai, banana. Eu vou deixar ela dar uma fritadinha também agora aqui nesse cantinho. Porque ela vai soltar um pouquinho de caramelo, né? Ela vai soltando açúcar e essa açúcar vai virar um caramelo. Prontinho, ó, já derreteu bem, ó. Tá vendo? Já tem um caramelinho aqui no fundo, já tem um docinho da banana. Aí eu vou colocar um pouquinho de cheiro verde. Pode pôr coentro, pode pôr cebolinha. Eu tô pondo um pouquinho de coentro e um pouquinho de salsa. Agora é só misturar isso daqui. Nossa, o perfuminho, hein? Agora eu venho com a farofa. Pono de pouquinho, porque eu não quero ela muito seca. Eu quero que ela fique um pouquinho úmida, ó.
O cheirinho tá bom, viu? O cheirinho tá é bom. Dá pra pôr mais um pouquinho. Pronto. Farofinha pronta. E ó, vendo o caramelinho, ó? Solta tudo, ó. Vendo o fundo da panela? Limpinho, limpinho, ó. Porque daí solta tudo, tudo, tudo. Farofinha pronta. Na hora de servir, só dou uma esquentadinha. Bora pro resto, né? Um arrozinho quase seco. Já fiz vinagrete. Aí nesse vinagrete depois eu tempero com limão, azeite, um salzinho e um pouquinho de pimenta calabresa. Vou pôr em líquido mesmo, um pouquinho de pimenta. Aí lavei minha couve, cortei. Aí eu coloquei uma água pra ferver com um pouquinho de sal. Aí eu dou uma escaldada nessa couve. Assim eu só dou um susto nela no alho e no azeite. Aí depois aqui eu coloco um pouquinho do caldinho do feijão. O marido tava doido pra comer feijoada. É muito raro ele comer, gente. E ele só come em casa. Pra ter ideia, a última vez que ele comeu foi na casa da minha irmã. Porque na minha irmã todo mundo come, né? Gosta. Aqui em casa só ele. Eu tava na esperança que o filho viesse pra cá pro feriado com as crianças. Aí já tinha planejado fazer a feijoada pra eles de surpresa. Mas não deu pra eles virem. Então fazendo feijoada pro marido, que só come feijoada em casa. Prontinho, vinagrete normal. Eu só troco o vinagre por limão, que eu gosto mais do limão do que do vinagre. Aí salzinho, azeite. Agora eu coloco o caldinho do feijão. Pode até vir uns grãozinhos, mas só o caldinho é melhor, tá? Aí um pouquinho de pimenta. Prontinho. Tá pronto o vinagrete pra feijoada do marido. Agora é só montar o prato. Mais jovem, eu sempre sonhei em poder cantar ópera. É mesmo? Mas como você sabe, a música não combina com o toureiro da família Sanches. A mesma história. Eu passo comercial, corro, lavo louça. Começo o desenho e corro, vou assistir o desenho. Já falei pra vocês, né? Que desde que eu casei na vida, na melhor, mesmo solteira, porque eu escondia da minha mãe. Não suporto escorredor de louça. Não suporto louça na pia. Então a gente já lava, já seca e já guarda. Então agora eu já lavei tudo. Enquanto passa o comercial, eu faço o quê? Agora bora guardar a louça. O marido deitou no sofá pra dormir. O Cush foi e deitou em cima da cabeça dele. Olha lá, ó, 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 presta atenção, ó, olha lá, ó. Ele lavei no rosto do pão dele. Quem é os dois? Eu. A morte. E hoje? A morte humana? Marido. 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 Pronto, fodeu pra mim agora. Essas pernas feias igual a minha. Marido. As pernas igual assim a minha, cara. Uma vez também. Pia limpinha. Fogão já em ordem. Hora do quê? Hora
hora de pôr um cheirinho de laranja na minha cozinha. Dou uma borrifadinha com álcool puro dentro da pia. Ó. E olha, olha como conserva a casca, gente. Essa daqui de baixo, ó. Agora eu troquei. Aí, ó, o caldinho. No! Se eu fosse vocês, eu faria. Agora eu passo em tudo. Vou passar no depurador. Nossa, gente, que cheirinho de laranja maravilhoso. Maravilhoso de bom. Pronto. Aí daqui a pouco eu tenho o quê? Uma pia com cheirinho de laranja. Uma pia não, uma cozinha, tá? Nada de cheiro de alho, de cebola, de feijoada. Só um cheirinho gostoso de laranja. Quinta-feira. Feriado. Não sei pra quem, né? Porque pra dona de casa ainda. Feriado. Uma véspera de sexta-feira, que é dia de faxinas. Ah, a gente tá o quê? Bem adiantando uma faxina, porque assim a gente não morre amanhã, né? Hoje eu não peguei a mangueira, não. Hoje foi de regador mesmo. E, gente, eu tô tão feliz. Eu tô tão feliz, porque assim, deixa eu contar uma coisa pra vocês. A samambaia, ela tem uma... A raiz dela é peluda, parece uma camurça. E ela gruda em troncos, ela fica muito por cima, não é uma coisa plantada, porque senão pode apodrecer, né? Mas, ó, se eu falar pra vocês que a única que morreu foi esse bebezinho, mas os outros bebezinhos, ó, olha isso. Ai, gente, eu plantei com tanta boa vontade, mas eu sabia que se o bico caísse, literalmente, é porque ela ia morrer. E nada, gente. Olha esse bebezinho da semana passada. Aí molhei a outra aqui agora, ó. Ó, essa daqui, por exemplo, ó. Parece que tá morta, mas não. Tá bem durinha. Então, se fosse delas morrerem, aí já teriam morrido, ó. Tá vendo? Olha, durinha. Cresceram. Ai, ai, né, gente? Por isso que eu falo, gente, não pegue nada, não tenha nada, pode ser qualquer coisa. Se não for pra vocês cuidar, não pegue. E se tiver vida, pior ainda. Bichinho, planta, precisa de cuidado. Se não for pra cuidar, não pega. No meu caso, sou apaixonada por elas. Apaixonadas. Agora esperar escorrer um pouquinho, colocar pra dentro. Porque ela já tomou o banho dela. Ai, tá tão linda, tão linda. E o céu aqui tá como? Oh, aqui tá até limpinho. O céu tá aqui. Cobre, descobre. Cobre, descobre. Tem hora que você não enxerga nada. Tão nevoeiro. Mas, por via das dúvidas, o quê? Enchi meus varais de roupa. E a gente vai torcer o quê? Pra não chover, pra não ter que recolher tudo. Depois estender tudo de novo. Ai, gente, nossa, mas tá um cheirinho tão bom. Tão bom. Cheirinho de limpeza. Já aproveitei, lavei, molhei plantas. Ai, acho que hoje eu vou fazer só mais um tiquinho de nada de coisa. Tô com vontade de tomar um banho e bater um bolinho. Enquanto isso, torcer pra ficar assim, tá bom. Se ficar assim, tá ótimo. Por que Deus permite que as mães vão-se embora? Mãe não tem limite, é tempo sem hora, luz que não apaga quando sopra o vento e chuva desaba, veludo escondido na pele enrugada, água pura. Eu ganhei aqui, ó, ó, vem cá, Charlotte. Aqui a fitinha, ó, ó. Sempre verão, olha.
Eu estou precisando. Olha, não acredito. Olha. Que coisa linda. Obrigada. Olha a cartinha. Aqui, ó. Charlotte, olha pra você também. Olha ela também, ó. Olha aqui. O que você está fazendo aí? Olha onde ela está. Vê, mamãe? Ó. Ela sempre... Ela se prepara para atacar. Vem cá. Deixa a mamãe te ver. Toma banho onde? Charlotte, você sujou o peitinho com o quê? Charlotte, olha. Vem, vem. Vem, mamãe, vamos? Aqui. Vem. O melhor amigo não precisa de roupa. Não muda de repente, não faz mal a ninguém. O meu melhor amigo me espera na porta. E sempre que eu saio, ele quer ir também. Oh, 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 oh. E há quem diga que você não pode me entender. Só porque você não pensa como gente, não fala como gente. A Déia, a caça de Charlotte. Não, não veio. Então ela deve estar na sala. Ou subiu com a Gorete. Vou lá ver. Olha aqui. Aqui, ó. Onde você tava? Vem falar com mamãe. Onde você tava, minha princesa? Princesa, vem cá. Onde você tava? Me conta. Por que você fugiu de mim? Onde você tava? Eu fico procurando, procurando. Olha esse peitinho. De barro, é barro? Ou é chocolate? Deixa eu ver. Esse peitinho de terra, como eu fico procurando você? Cadê minha branquinha? Cadê minha Charlotte Uauau? Aí, não, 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 não precisa me morder, porque eu sei. Eu sei que é muito amor, muito amor. É muito beijinho. Ai, ai, eu quebro a unha de mamãe. Oh, meu Deus do céu. Beijinho, beijinho. Beijinho, mamãe, meu Deus. Isso, vai ver o dia, godinho. Ai, ai, a gente tá catando pulguinha. Não tem pulguinha na cabeça. Mamãe, não tem pulguinha, minha princesa. Oh, coisa linda dessa mãe. Não se anima muito, sabia? Porque você não sabe tudo que a mamãe tem. Eu gosto de ficar grudada, eu gosto de você também. Eu fico preocupada, cadê minha princesa? Nesse jardim enorme, nesse mato, subindo pedra, cavando. Formiga vai morder, não sei se tem alergia. Aí fica com o focinho grande. Ai, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Ai.
um amor incondicional. Não existe amor igual ao que eu sinto por você. Me ensinou que o bem sempre vence o mal.